quantos anos começou a trabalhar? Eu comecei a trabalhar com 13 anos. Sério? Hoje não aguento fazer nada. É? Hoje digo uma coisa pra você. Pego uma coisa dali, pego outra dali. Mas olha, minha filha. Desde 13 anos, vivia parado por mato, sozinho. Ganhava dinheirinho. Era tudo na mão do pai. Eu não pegava um centavo pra mim. Tava tudo preso. Mas olha o que eu fiz pro meu pai. Deus me deu o dobro pra mim. É. Tranquilinho, com a graça divina de Deus, nosso pai. É. Tô sossegadinho, né? Não esquento a cabeça com serviço. Eu entrei com a piada, muita peça. E eu só ali. Eu ficava 15 dias fora de casa. Pegava o dinheirinho, vinha, trazia. O único dinheirinho que eu gastava é que comprava fumo. Depois o resto nós trazia tudo pro pai. Também, graças a Deus, não me arrependo de nada. Eu não aprendi a fazer as coisinhas. Nem pode, né? Você não aprende, não faz, né? Hã? Nem pode se arrepender do que a gente faz, né? É. Hoje, os filhos de hoje pegam um dinheirinho, nem lembra de nada do pai. Você carpia? Hã? Você carpia? Carpia, é tudo que é serviço. Tomatar, é corte de lenha, é aqui. Eu não teve no que eu não trabalhasse. Eu descansei um pouco de trabalhar em lenheiro, em serviço pesado, quando vim morar também. Minha bela, meu amor, pra você quero contar o meu sofrer, a minha dor. Comercial em Cabo Bonito. Assinado 3 vezes. Só de corte de lenha. É? Roçava mato? Mato, corta mato. Carro, saca. Então, era grande. Nossa. Olha, depois, como diz, Itapetininga. No carbono, na carteira, assinado 2 vezes. Foi. Na firma do carbono. Trabalhei. Desce agora no chão? Desce no chão agora. Daí fim da ponte e saí. Depois trabalhei um pouco fora, saí de lá. Daí fui lá pra eu entrei de novo, daí fim do serviço. Estava 15 dias fora de casa. Depois fiz de acordo, tá aí. Olha lá.